Oi pessoal, eu sou o Vetov da editora artesanal Monstro dos Mares e hoje eu vou mostrar para vocês como é que a gente dobra os zines por aqui. O zine que a gente vai dobrar é o Tiro Certeiro, lá do pessoal da Articulação Libertária de Santa Maria, fica aqui pertinho. A gente está tentando bater uns rolês com eles aí. Bom, o que que a gente vai precisar? Vai precisar o xerocão aí aberto, né? As folhas abertas, página dupla. E esse instrumento aqui, que é o pincel. Bom, em princípio é isso. Eu vou dar uma mordida aqui no celular, vocês não reparem se ficar meio balançando aí, sei lá. E depois no final vou ver se vai dar para compartilhar o vídeo, porque é meio difícil assim o ângulo e tal, mas vamos lá. Bom, espero que tenha dado para poder ver como é que faz a mão e tal. O legal é conseguir uma classe de escola dessas aqui, é bem útil. E sei lá, agora vou ver o vídeo aí para ver como é que ficou. E um abração aí.